Acuérdate, Señor, de nosotros cuando llegues a tu reino. Beatos los pobres de espíritu, porque de ellos es el reino de los cielos. Beatos los mansos, porque ellos heredarán la tierra. Beatos los que lloran, porque ellos serán consolados. Beatos los hambrientos y sedientos de justicia, porque ellos serán saciados. Doze de junho de 2023, segunda-feira da 10ª semana do tempo comum. Pobres diante de Deus. Evangelho de São Mateus, capítulo 5, versículos de 1 a 12. Naquele tempo, vendo Jesus as multidões, subiu ao monte e sentou-se. Os discípulos aproximaram-se e Jesus começou a ensiná-los. Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois vós, quando vos injuriarem e perseguirem, e mentindo, disserem todo tipo de mal contra vós, por causa de mim. Alegrai-vos e exultai, porque será grande a vossa recompensa nos céus. Do mesmo modo, perseguiram os profetas que vieram antes de vós. Escutaremos uma meditação escrita pelo irmão Elias, narrada por Felipe e acompanhadas por cantos de harpa dei. Pobreza em espírito. O que isso quer dizer? O homem ambiciona riquezas e quer ser alguém na vida. Com frequência se encontra sob uma pressão de desempenho, pois quer provar o seu valor, seja para si ou para os outros. Talvez isso esteja relacionado ao fato de que acreditamos que só assim temos algum valor. Em um caso extremo, podemos acabar nos sentindo inúteis quando ficamos doentes ou envelhecemos. Na medida em que a sociedade atual vai perdendo a fé, ela corre o risco de valorizar o indivíduo em função da sua utilidade. Assim, crianças com deficiência, por exemplo, têm cada vez menos oportunidades de viver ou são até mesmo impedidas de nascer. Quando alguém se apropria dessa atitude de desempenho, pode também projetá-la em relação a Deus. Entretanto, precisamente diante dele, não temos que nos apresentar ricos, não é necessário demonstrar-lhe o que valemos, mas somos simplesmente amados como os pais normalmente amam os seus filhos desde o momento da concepção. Mas a pobreza em espírito também engloba outros aspectos que estão relacionados
ao que dissemos até agora. Às vezes dizemos que Deus ama as mãos vazias. Essas mãos vazias significam que esperamos tudo dele, que podemos nos apresentar diante dele com simplicidade, cientes de nossas limitações também a nível espiritual. Quão profundo um arrependimento autêntico pode ser quando nos damos conta de que somos inclinados para o mal e que fazemos o mal? Até que ponto podemos nos decepcionar com nós mesmos quando construímos com as nossas próprias forças e logo sofremos derrotas? Quando perdemos tudo o que achávamos ter em nossas mãos? Quando uma doença nos enfraquece e, de repente, tudo muda em nossa vida? Somos pobres em espírito quando nos voltamos para Deus nessas circunstâncias, quebrados por dentro, seja pela nossa miséria física ou moral, ou até mesmo por ambas, e as expomos confiantemente diante dele. E é então que Deus pode infundir a sua graça em nós e somos simplesmente receptivos ao seu amor. No entanto, essa atitude de abertura e receptividade não deve se limitar aos momentos em que vivenciamos a nossa miséria, que nos faz sentir fracos e necessitados perante Deus e enterra aquela falsa autoconfiança e a soberba. Em vez disso, podemos fazer com que a pobreza em espírito se converta na atitude básica e constante da nossa vida, nos dispondo a sempre nos apresentarmos pobres diante de Deus, sem olhar para os nossos próprios méritos ou construir uma falsa autoestima sobre eles, mas sempre sabendo que somos abençoados e amados. Essa atitude não reivindica os direitos próprios em primeira instância, mas considera a sua vida e tudo o que recebe como um sinal de amor imerecido e gratuito da parte de Deus Pai. Quando a alma descobre algo bom em si mesma, ela agradece a Deus. Quando descobre algo ruim, ela o põe aos seus pés e pede a sua ajuda. A graça de Deus pode ser facilmente derramada nessa alma, e assim o reino de Deus começa a se fazer presente nela. Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Lá no céu, todos os anjos e santos vivem em comunhão, plenamente conscientes de que receberam tudo dele. Aquele que é pobre em espírito se une à comunhão dos santos nessa certeza. A alma que já neste mundo adquire uma atitude receptiva vive numa antecipação do reino de Deus, porque já está unida a Deus e aos seus pela graça. E essa realidade será consumada após a sua morte, quando viverá para sempre na luz de Deus. Hoje, ouvimos um cântico bizantino em espanhol que dá melodia às bem-aventuranças. Beatos los misericordiosos, porque ellos alcanzarán misericordia. Beatos los limpios de corazón, porque ellos verán a Dios. Beatos los que trabajan por la paz, porque ellos serán llamados hijos de Dios. Beatos los perseguidos.
perseguidos por causa de la justicia, porque de ellos es el reino de los cielos. Beatos cuando os ultrajen y persigan, y mintiendo digan toda clase de mal contra vosotros por mi causa. Alegraos y regocijaos, porque grande será vuestra recompensa en los cielos.